Olá, quero compartilhar um pouquinho hoje sobre os frutos do Espírito Santo. Está escrito: andai em espírito e não cumprireis a concupiscência da carne, porque a carne cobiça contra o espírito e o espírito contra a carne. Estes se opõem um ao outro. Versículo 18: mas se sois guiados pelo espírito, não estais debaixo da lei. Versículo 19 e 20 e 21 fala das obras da carne. Esses versículos falam das obras da carne. Mas eu vou para o versículo 22, que diz assim: o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. E contra essas coisas não há lei. E os que são de Cristo crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscências. Se vivemos em espírito, andemos também em espírito. O Espírito Santo está em nós, nos guia, somos filhos de Deus. Existe essa luta entre a carne e o espírito, porque a carne é a antiga natureza pecaminosa, mas andar em espírito é andar em vida nova, na vida nova que Jesus nos deu. E quando o Espírito Santo nos guia, nós não manifestamos mais os frutos da carne. Depois eu vou gravar um programa só sobre os frutos da carne. Mas nós manifestamos os frutos do Espírito. E o primeiro fruto que aparece nesse texto de Gálatas é o amor. Que não é o amor que a gente conhece, talvez, de amigo, que a gente conhece na nossa sociedade. É o amor que vem de Deus. Por quê? Porque é o amor que o Espírito Santo brota em nós. Então, esse é o amor ágape. Ele tem algumas características, eu vou ler outros textos. Esse amor ágape não é amor interesseiro, não é um amor que visa benefício próprio, não é amor de controle, é um amor sacrificial, é o amor que o Pai coloca no nosso coração. 1 João 4,16 diz: nós conhecemos e cremos no amor que Deus nos tem. Deus é amor. E quem está em amor está em Deus e Deus está nele. Então, esse primeiro fruto do Espírito é uma característica de que Deus está habitando na nossa vida. Por quê? Se Deus está em nós, esse amor se manifesta. E a Bíblia diz que não adianta a gente dizer que Deus está em nós se não tem manifestação de amor. Então, essa mensagem é para nos alertar que esses frutos, eles nos servem para que a gente possa fazer um diagnóstico de como a gente está. Se o Espírito Santo está nos guiando, nós vamos apresentar outros frutos. Por exemplo, esse amor. É impossível nós estarmos com a presença de Deus dentro de nós e não manifestarmos o amor. 1 João 4,8 diz: aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso, o amor não trata com leviandade, o amor não tem soberba. São características desse amor que vem de Deus e que aparece na nossa vida como um fruto. Veja, não é algo que você pega assim, é algo que nasce, né? Você não cola um fruto numa árvore, você vê que aquela árvore começa a dar frutos. Aí o fruto aparece pequenininho, aí o fruto vai crescendo, o fruto amadurece. E depois as pessoas vão lá e pegam o fruto para comer. Então o amor, ele é um fruto. Ele nasce dentro de nós, porque Deus está em nós, porque o Espírito Santo está em nós. E é esse tipo de amor. Talvez a gente pense assim: ah, eu amo porque eu fiz isso, eu amo porque eu fiz aquilo. Mas a gente tem que ver que o amor que a gente está amando tem que ser esse amor da palavra. João 15,9. Como o Pai me amou, também eu vos amei, a vós, permanecei no meu amor. Jesus está dizendo, mais ou menos assim, não é tão fácil, é preciso permanecer. Não é uma coisa natural, normal, ah, eu amo tanto e pronto. É preciso permanecer. Lembra que a carne luta contra o Espírito? Para você sempre ter os frutos do Espírito, é porque o Espírito está lutando contra a carne e está vencendo. Quer dizer, você está sendo mais espiritual do que carnal. Então, sempre que o Espírito Santo vence na sua vida, é porque ele venceu da sua carne. E Jesus diz essa expressão permanecer, porque é fácil sair dessa posição, é fácil parar de dar esse fruto.
É fácil não apresentar esse fruto, então você precisa permanecer. Se você está ouvindo o vídeo, você pode declarar assim: Deus me ajuda que o Espírito Santo possa gerar em mim todos os frutos dele, e especificamente agora que vem esse amor. Eu quero amar como diz a palavra. Por exemplo, está escrito: por amor do teu nome, o Senhor perdoa as iniquidades. Quem tem esse amor, perdoa fácil. Quem tem esse amor de Deus, não tem dificuldade para perdoar, porque esse amor te dá toda a estrutura emocional para você perdoar, te dá fé para você perdoar. E concluindo, João 15, 10: se guardardes os meus mandamentos e permanecer no meu amor, do mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos do Pai e permaneço no seu amor. É isso que Deus quer ver em nós. Que esse amor permaneça em nós, que seja um fruto contínuo na nossa vida, que é um registro, é uma marca de que o Espírito Santo está nos guiando. Eu te abençoo para que você vença toda a obra da carne, para que você vença seus limites de ser humano, não sozinho, mas com a presença do Espírito Santo, e que novos frutos venham para a sua vida. Hoje, especialmente, que esse amor grande de Deus possa brotar na sua vida. Deus te abençoe. Até mais. Você sabe que nós estamos numa nova vida. Jesus nos resgatou da nossa natureza pecaminosa e nos deu uma nova vida. E nessa nossa nova vida, nós temos a direção do Espírito Santo em todos os momentos. E a gente tem que estar sempre vigilante, porque quando nós não somos firmes na palavra, não ouvimos a voz de Deus, voltamos às mesmas práticas do passado.